Jota Caquinhos. Cu. Povo, aloha novamente a todos e todas. Seu JK? Como assim? Cadê os reviews? Cadê os jogos? Cadê os games? Cadê? Voltou pras demos e betas? Cara, é demo e beta na veia, velho. Eu nasci pra jogar beta. Então, simbora para mais uma beta. E desta vez, né? Olha só. Senhor Zito, Call of Duty Infinite Warfare. Lixo. Lixo, lixão, lixoso mesmo. Puta que pariu. Que virou o Call of Duty, né, cara? Meu Deus. E pior, os caras ainda, eles sabem que esse código ficou uma merda? Ai, meu Deus do céu. Não acredito nisso. Que aconteceu? Ai, meu pai do céu. É, já começou legal. Eita porra, isso aí é uma beleza mesmo. E eles sabendo que o código ficou uma merda, que acontece? Terminal, foda-se. E aí eles resolveram inventar a venda casada, né? Fizeram Call of Duty 4 Modern Warfare é masterizado, que mais parece um remake. Fizeram muito bem, né? Pelo menos isso. Ai, vamos lá. O meu código ali, essa beta aí tá em inglês. Esqueci de colocar a legenda também. Mas foda-se. Ah, mas foda-se essa cutscene, cara. Dá pra pular? Não dá pra pular, legal. Então os caras resolveram, né, fazer uma venda casada com o remake ou remaster do 4, sabendo que esse tá uma merda. Parabéns, Activision. Cada vez mais fudendo com as suas sagas. Agora o COD virou sei lá o que, cara. O que virou o COD? Eu não sei nem como consegue vender essas merda. Aí vem aquela velha treta, né? COD ou BF? Nesse ano eu não tô nenhum dos dois, cara. Eu não gostei muito do BF1 e muito menos do Infinite Warfare. Mas se for pra entre essas falar em geral, lógico que eu prefiro Battlefield, até porque os dois não tem muito a nada a ver, né? Muito nada a ver é foda. Nada a ver praticamente. É, os gráficos pelo menos no Infinite Warfare tá sinistrão. Ai, vamos lá. Create a class. Se eu não me engano, você poderia selecionar um tipo de um. Pô, como é que fala? Uma classe, né? Digamos assim, olha lá, as classes aqui. Que daí cada personagem ele vai ter um tipo de habilidade, né? Tem alguns aqui que me lembrou que o Killzone, não sei o porquê. E tem alguns aqui que dá pra falar assim, legal até. Enfim, é que nem o Black Ops 3, né? Deixa eu ver qual que é aqui. Pior que eu não lembro de nenhum. Vamos pegar esse aqui mesmo, Personalize. Se dá pra mudar o capacete, dá pra mudar a armadura, dá pra mudar o quê? Os gestos? Acho que é. Isso aqui é quando termina, né? Ué, o que aconteceu, velho? Ah tá, ele vai mostrar o que esse personagem é capaz de fazer. Dá tiros e ricochetei. Ai, ai, ai. Sato, olha lá. É da Sato, Sabrina? Ai, que merda. Tá. Tem esse daqui, deixa eu ver se ele vai mostrar. Merc. Armona pesada, sempre essas armona ultra futurista. Parece a arma daquele macaco lá do Overwatch. Deixa eu ver. Ah, tem umas outras arminhas aqui. Tá, beleza. Agora vamos ver o outro. Cadê? Aqui, né? Selecionar esse aqui, o outro que tá disponível. Só pra ver aqui.
Acho que eu já selecionei o meu aqui. Porra! Isso aqui deve ser sinistro, hein? Um aimbot do caralho. Bom, vamos lá. Dá pra personalizar aqui. Vamos ver as armas que dá pra escolher. Acho que eu vou pegar essa daqui mesmo. Tá um pouco mais equalizada. Eu vou equalizar sua cara. Eu não sei se tá parecido. Ah, tá parecido sim com o Black Ops 3. Que você só pode selecionar 10 negócios lá. É um saco isso. Os perks: Recon, Blind Eye, Blast Shield, Increase Resistance, Explosive Damage. Foda-se. Ground, não. Isso aqui, minimapa. Tá, isso aqui mesmo. Tech Resist, Increase Resist Flash, não. Bônus, Points, HQ, foda-se. Sprint Faster, Overtime, Jumping, foda-se. Tá selecionado qual? Esse aqui, Hardline, quero esse aqui mesmo. Lá lá lá, foda-se. Vamos lá, vamos ver o que que tem aqui. O que é essa porra aqui? Radar. O que que é um radar? Eu quero essa porra aqui. Eu quero Minas. Score Streak. Só tá liberado esse aqui mesmo. É isso aí. Combat Rig, e agora? Eu acho que dá um back. Isso aí. Fine Match. Domination Mixed Gun Game. Os principais, né? Então vamos lá, Team Deathmatch. No mapa Terminal. Eu não joguei essa porra ainda, cara. Eu esperei pra gravar pra jogar. Isso aqui é a minha primeira vez. Eu não sou muito ruim, aliás, não sou muito ruim, claro, né? Eu sou ruim em FPS. Péssimo. Não esperem kills alucinantes, fascinantes e fodelásticas. Só sei que esse código tá uma merda. É isso aí. Battlefield se saiu melhor esse ano, eu acho. Não sei. Aleluia. Aí já entrou os carinha. Tur filho, filho da. Nossa. O Cadu Garcia, o pro hack, ó. O cara é hack. Cuidado. Cuidado, pedido hacker. Bora. Eu gosto do robozinho. Eu acho que, se eu não me engano, isso aqui tem triple jump, sei lá. Tem esses double, triple jump, sei lá, e andar na parede, coisa mais tosca do mundo. Estamos no mapa da Lua, né? Porque esse jogo se passa na Lua. Vou pegar isso aqui que eu acabei de digitar. Nossa. Pra que que. Ó, oh, e aí? Como é que faz essa porra aí, meu irmão? Eu não sei. Ah, sim. Ah, essas criancinhas lá. As criancinhas, puta, tá muito diferença aqui, cara. Pra variar, temos os pulos. Ih, já morreu. Ah, essa aqui é boost, cara. Fudeu. Ou será que eu troquei? Deixa eu ver. Onde que troca? Puta merda, onde que troca isso aqui? Eu não tô. É, acho que é boost mesmo. Não tem como trocar. Nice! É, eu vi o atirando, né? Corno. Eu tava só experimentando, cara. Relaxa. COD é COD, né, cara? O que que falar desse. Oh, susto, cara. O que que falar desse COD aqui, né? É o mesmo COD sempre, não tem muito o que falar. Corredores estreitos. Que arma essa aqui, velho? É corredorzinho estreito, é inimigo brotando das costas, do bueiro, do teto, do não sei aonde. Isso aí é COD, cara. Sem mistério, pra ninguém. Mudou bastante, né? HUD, né? Toda essa questão da tela do jogo. Só que COD, cara, pra mim, it's enough, entendeu? Já era. Oh. Ai, Derek Rodriguez. Foi no pezinho. Já vai pulando também a gazela, né? Olha lá, ó, outro cara lá. Eu vou deixar quieto. Aff, Maria. E o cara não morreu. Vamos ver quanto que ele ficou de life. Já foi o Derek Rodriguez. Nossa, quase morreu, filha da puta. Ok.
Tem três ou quatro caras que. Aí, ó. Da onde que brota essa desgraça, velho? Nossa, olha onde ele vai, velho. Puta que pariu, viu? Brota do bueiro mesmo. Passou pelo esgoto e saiu no bueiro, assim. Esse rato, verme. É só esse Rodrigo que tá me pegando, né? Filho da puta. Olha lá, olha lá. Aí, filho da puta. Eu sei que era. Eita! Já foi. Eu vou ficar de camperando aqui, né? Pra ver se não surge esse corno no bueiro. O pau tá comendo. Oh, que susto, cara. Não assusta nós não, bicho. Counter UAV. A voz também tá bem diferente. Opa! Consegui levar um. Milagre de Senhor Jesus. Cadê? Não tem ninguém. Isso aí. Isso aí, bichão. Eu tô com medo aqui. Né? Foda-se. Vai na pistaninha? Vai na pistaninha. Vamos ver o que nós faz na pistaninha. Eita. Cadê? Meu Deus. Quer ver que é o Rodrigues? Ah, não é Rodrigues. Pior que tá meio confuso aqui, eu tô tentando. Ah lá, já carregou meu bot. Meu bot está carregado. Ah, vai tomar no seu. Ah, tava de bot. Que. Ah, ele viu aí primeiro, legal. Isso aí. Quanto é que tá minha conexão? Ela tá com todas as barrinhas ainda. Ah, não é possível. Ah, não pode. Como assim? Tem servidor brasileiro? Não pode. Acho que eu vou usar meu aimbot. Como assim, bicho? É ele, senhor Rodrigues. Viado. Viado, viado, viadão. Minhas impressões aqui por enquanto. Tudo na paz. Aliás, tudo na paz não. Tudo na mesma coisa. Chupa, Rodrigues. Chupa, viadia. Cadela no cio. Cadê? Ah! Nossa, que cagada. Triple kill. Sem morrer, não acredito. Que isso? Consegui matar ainda. Nossa senhora, que é isso? O que tá acontecendo? Ah, filha. Só porque eu tava imitando, né? É claro, tem que ser esse Rodrigues aí, ó. Ó, Rodrigues. Viado. Só porque tem arma melhor que a minha, né? Corno. Planta aí, pessoal. UAV. Ah, velho. Tem que trocar essa arma de boost, cara. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver, pegar essa aqui mesmo. Acho que é essa arma aqui, né? Deixa eu ver. Essa aqui mesmo. Pelo amor de Deus. Burst é uma bosta, cara. Aff. Nossa, que bosta. Essa é 4 isso aqui. Puta merda. Ah, nem vem. Headshot. Tem alguém atrás de mim? É isso? Nem veio, nem veio. Eu tô sozinho. Cadê o pessoal do meu time? Ah, obrigado. Olha outra ali parado. Ei, meu Deus do céu. É brincadeira. Olha outra aí. Que arma é essa? Quem que foi? Luiz. Henry Luiz. Who the fuck are you, bitch? É 12? Mano. Só tá eu mais o carinha. Porra, velho. Só tá tomando cu, bicho. Ah, velho, dois. Aí fica foda, bicho. Aí vem o Rodrigues. Eu vi aqui.
Tá lá em cima, eu não vou nem me esquentar com isso. Olha lá. Olha lá. Coxinha do inferno. Meu Deus do céu. Velho. Ah, só tá eu agora, legal. Eu não vou fazer nada. Eu simplesmente vou ficar aqui. Vou ficar sozinho? Eu vou ficar me fudendo à toa? Ai, pode vir. Olha os caras, 19, 18 kills, 10 kills. Ó, eu 10 barra 12. Aí sim, meu irmão. Que isso? Ai, meu Deus. Não acredito nisso. Lá vem um cara lá. Ah, isso. Você é foda, parabéns. Nossa, ele não me viu ainda. Nossa. Ai, meu Deus. Ué, não dá nem pra passar ali. Eu não sei se os caras perceberam que eu não tô nem aí. Eu não sei se eles perceberam isso ainda. Eu vou ficar aqui de boa. Não, se foda. Ah, não vi ninguém ainda, velho. Puta que pariu, bicho. Ó, TV 4K. Deve estar no PlayStation 4 Pro aqui, bicho. Olha lá, vem um, vai, mata, vai, fodão, vai. Me mata, fodão. Nossa, não me viu ainda. Cadê o fodão? Vem, fodão. Passou perto, hein, fodão. Cadê? É um, dois, três, quatro ou cinco caras só no Tinder? Pô, Tinder foi meio esquisito. Sei lá, velho. Será que isso aqui é bom? Ah, velho. Quer saber? Ah, vá. Acho que eu vou esperar terminar. 55 segundos. Se dane. Jogo lixo. Tudo lixo. Os caras ainda não me acharam. Tem como deitar? Ah, tem como deitar. Vou ficar deitadinho aqui então. De boa, relaxando, ó. Curtindo a paisagem. De boa. Jogo lixo. Deus do céu. É isso que virou COD, né, senhoras e senhores? Os caras continuam aqui ainda. Deus do céu. Eu vou ficar terenx. Ah, o cara me viu, hein? Vai, mata aí, fodão. Eu sou fodão. Uau! Parabéns. E tira sarro ainda, é. Parabéns, fodão. Parabéns, fodão. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Pior que foi ainda esse R. Luiz, cara. Não sei como. Ah, bom. O que dizer de COD, né, cara? Pura merda. Pura merda. Continua o mesmo lixo. Não mudou em porra nenhuma. E daí? Só mudou também essas classes aí que colocaram, né? Nossa, agora apareceu gente pra caralho, né? Brincadeira. Detonator ainda. Ó, titio Detonator. Só mudou essas coisas aqui de classes, né? Também que tinha no Black Ops 3. Agora tem gente pra caralho, ó. Ai, ai, ai. Eu vou arriscar um pouquinho aqui então. Outro mapa também, ó. Mas ele continua a mesma merda. Cara, é como eu falei, não sei nem como os caras conseguem vender isso aqui ainda, bicho. Eu não sei como. E tem gente ainda que compra ainda essas bostas. Só queria entender o porquê. COD já foi bom há muito tempo. Inclusive, eu tô jogando essa beta aqui. Até parece um outro, o mesmo jogo. Black Ops 3 ou sei lá o quê. Que isso? Olha o cachorro! What the fuck?
Ah! Que isso, bicho? É o demônio, é o Satanás. Cara, vira cachorro. Agora tem cachorro aqui também. Ai, meu Deus do céu. Infinity Warfare agora tem cachorro. Vem agora atrás. Obrigado. Porra! Eu ainda dei uns tiros bons ali, hein? Não dei nem pro cheiro. Oh, meu Deus! É tenso demais, enfim. É só isso mesmo que tem pra mostrar nesse Infinity Warfare. Não tem muita coisa pra mostrar mesmo, de novo. Não sei nem por que. Tem que ficar fazendo. Não sei nem por que existe essa merda. Tem que ficar fazendo vídeo ainda dessa merda. Porque tem nego ainda que gosta dessa merda. Vai entender, cara. Olha a mira dele. É tipo FIFA isso aqui, né? Não muda em porra nenhuma. Mas todo ano tem um e tem gente que compra ainda. Olha lá. Ué, sumiu? Já já vai virar um Star Wars já o Infinite Warfare, o Call of Duty. Where? Ué. Aí você fica correndo aqui que nem idiota. Oh, que susto! Ah, cachorro de novo! Olha isso! Olha o cachorro! Pega o cachorro! Alguém pega o cachorro! Cadê esse cachorro? Ah, só porque eu ia usar a minha. Essa minha tranquinha. Minha tranquinha bot. Sei lá como que funciona essa porra aqui também. É isso aí, chega. Call of Duty chega, né, cara? É, já era. Não existe mais COD. Isso daí pra mim não é COD, mas enfim. Infelizmente é isso aí, né? COD já era. É isso aí, galera. Valeu, entende, Zé Mané. É nóis.